Olá galera, aqui é a Cheska e estamos de volta com o Union Craft. E no episódio de hoje nós vamos resolver aquele nosso probleminha energético, né? Nosso problema de transferência de energia daqui para o spawn lá para minha farm de madeira. Então, como eu falei para vocês, nós estávamos usando aqueles painéis solares lá e eu falei que eu ia resolver depois. Então hoje é o dia de resolver o problema de energia. E galera, desculpa um pouquinho pelo tempo que demorou para sair esse episódio, tá? Além de eu estar trabalhando e um pouquinho sem tempo de gravar, eu também tô com um problema de FPS aqui no modpack. Eu não sei se vocês têm notado nos últimos episódios, mas devem ter notado que às vezes quando eu ando e tal, dá uns lags, dá umas quedas de FPS bem intensa. E eu tô tentando resolver esse problema e não tô conseguindo, já fiz de tudo um pouco pra resolver. Mas em breve, sei lá, daqui a um mês eu tô pretendendo comprar uma placa de vídeo nova. Talvez resolva, talvez não. Não sei se tá pegando alguma coisa no meu computador. Esse é o modpack. Eu acho que não é meu computador, porque ele tava rodando bem e do nada começou a ter umas quedas de FPS. Mas, né? Vamos ver o que acontece. E, por enquanto, então, eu peço desculpas aí quando tiver quedas de FPS, as coisas. Principalmente quando a gente passa aqui pela porta, que tem o sistema de redstone aqui, o FPS vai lá embaixo e tá tenso. Mas é isso aí. Hoje, então, nós vamos resolver esse probleminha usando aqui o mod Ender.io, galera. Nós temos um item que ele funciona, vocês devem conhecer o Tesseract, tá? E que é usado para transferência de energia de um lugar para outro. Então, no Ender.io a gente tem um outro item que se chama Dimensional Transceiver. Então, deixou aqui, ó. Esse item aqui, Dimensional Transceiver. Se a gente apertar Shift, a gente vê, transporta itens, fluidos e energia, né, via wireless, através de distâncias e através de dimensões. Então, tu vê que ele manda energia de uma dimensão para outra. Por exemplo, se a gente precisar colocar uma máquina no Nether, a gente consegue transferir energia aqui do nosso reator diretamente lá pro Nether usando o Tesseract, o Dimensional Transceiver. O Tesseract basicamente funciona igual. Eu não sei se tem alguma restrição, faz alguma coisa que o Dimensional Transceiver não faz. Agora não me recordo se eles são equivalentes assim, mas acho que são, eles são bem equivalentes. Só que no caso aqui pra mim, neste momento, o Dimensional Transceiver tá saindo mais barato, tá? Vamos ver aqui o que a gente precisa para fazer o Dimensional Transceiver, tá? A gente precisa desse Octadic Capacitor, que usa aqui uns metais, aqui umas ligas do próprio Ender.io, que não são tão complicadas de fazer, tá? A gente tem todos os recursos aqui para fazer. Agora eu vou fazer para mostrar para você direitinho, mas só para a gente fazer o levantamento aqui dos custos, né? E a gente precisa desse Ender Resonator, que a gente basicamente usa os mesmos metais ali. E precisamos de cabeça de Enderman, que seria o item mais difícilzinho de conseguir. Mas se tiver uma espadinha de beheading, que o Jack tem, né, que é uma espada que aumenta a porcentagem de chance de drop de cabeça, e a gente conseguiu, atrás nos Enderman, conseguimos 3 cabeças, né? Então temos aqui o Ender Crystal, que usa a alma de Enderman. Então a gente precisa chegar com esse vidrinho aqui, com o botão direito no Enderman, e a gente pega a alma dele. Também não é difícil de conseguir. E o Vibrant Crystal, que precisa de esmeralda, tá? Acessível. No caso aqui, a gente tem esmeralda acessível por estar no modpack, né? E aqui o Tesseract, além de ter o Fluid Transposer, fazer esse processo aqui que é mais complicado, a gente precisa, galera, de Enderium. E Enderium não é nem um pouco fácil de conseguir, tá? Que a gente precisa do Enderium Blend, que precisa de Shiny Metal, que é difícil pra caramba de conseguir, tá? E precisa ficar usando a máquina Crucible, que já é um processo mais chato. Eu tenho alguns Shiny, mas é pra fazer outra coisa, não, e nem daria pra, a quantidade de Shiny que eu tenho não daria pra fazer os dois Tesseracts, porque eu precisaria de dois, né? Então pra mim tá muito mais acessível fazer dois Dimensional Transceiver, tá? Então é o seguinte, vamos começar. Vamos começar aqui do mais simples, que é fazer os metais, tá? Então a gente precisa primeiramente aqui do
Energetic Alloy, tá? Olha só, vou mostrar pra vocês aqui do começo. Pra fazer o Octadic Capacitor, a gente precisa de Vibrante Alloy e de Double A Capacitor, que é as coisas complicadas, né? O Double A Capacitor, a gente precisa de dois Basic Capacitor, que vocês já conhecem. E precisamos de Energetic Alloy. Então, vamos começar aqui fazendo o Energetic Alloy. A gente vem aqui na Alloy Smelter, tá? E colocamos Redstone, Ouro e Glowstone. Aí a gente vai ter o Energetic Alloy. Beleza, ele já veio pra cá por causa do nosso sisteminha que tá automático. Então eu vou pegar aqui. Eu já tinha no meu inventário, né? Mas beleza. O Energetic Alloy, juntamente com a Ender Pearl. E a gente vai ter esse aqui, ó, Vibrante Alloy. Beleza, já tenho aqui no meu inventário, mas vou pegar aqui só pra ficar claro. Bom, então aqui, pra fazer o Octadic, a gente pega já o Vibrante Alloy com os dois Double Layer Capacitor e o Double Layer usa o Energetic, tá? Então vai precisar de 4 Double Layer Capacitor, né, pra poder fazer os 2 Octadead, que é o que a gente precisa. E eu já fiz, tá? Por isso que eu tô explicando pra vocês por cima, assim, porque eu já fiz o Octadead Capacitor pra gente economizar tempo. Agora o que a gente precisa é do Ender Resonator, tá? A gente precisa do Slice and Splice, que eu já fiz nos vídeos passados, tá? Aqui a máquina Slice and Splice. Então eu já deixei aqui meio pronta os itens, né? A gente precisa também de Vibrant Alloy e Solarium, tá? Solarium, eu não sei se eu já mostrei pra vocês, mas é Soul Sand com Gold, tá? Na Alloy Smelter. Então, vou colocar aqui a borracha e a cabeça. E rapidinho, porque eu tenho um Octadic Capacitor aqui, ó, de upgrade. Rapidinho a gente tem a nossa Ender Resonator. Então, obviamente, eu preciso de duas. Aqui e aqui. Beleza. Ai, ai, ai. Tá. E agora nós precisamos do Crystal, né? Do Ender Crystal, tá? E a gente precisa de uma máquina chamada Soulbinder, que eu não mostrei pra vocês ainda. Mas o Jack deixou a máquina pronta aqui pra mim, então eu vou mostrar a receita. Tá, a gente precisa de uma outra cabeça de Enderman. Cabeça de Creeper, cabeça de esqueleto, cabeça de zumbi pra fazer essa máquina e mais Solarium, né? Então, que é o mais complicado. E o Machine Chassis você já conhece. Então, tendo as cabeças, fica simples fazer a máquina, né? Não tem nada complicado. Deixa eu tirar isso aqui, colocar isso aqui temporariamente. Aí eu já tenho aqui a alma de Enderman. Aí eu preciso fazer o Vibrant Crystal, que é com esmeralda, né? E Vibrant Alloy. Então, esmeralda, 2 esmeralda. Transformar aqui o Vibrant em Nuggets. Coloco aqui. Beleza, temos os dois Crystal. E colocamos aqui. Aí ele vai pedir pra gente usar experiência. Então, como vocês veem aqui, eu tenho 66 de XP comigo, que tava guardado aqui nos nossos tanques, né? Estavam guardados aqui nos nossos tanques. Aí o que, que eu tive que fazer? Eu tive que criar um item. Aqui, ó. Experience Rod. Que ele facilita a gente tirar o XP dos tanques, tá? Esse Experience Rod a gente faz com Solarium e Energetic Alloy. Tudo que a gente já falou nesse episódio. E aí a gente clica com o botão direito no tanque. Ele vai absorver sem perdas o XP pra gente, tá? Então deixa eu guardar aqui. Agora eu clico aqui e ele vai usar o nosso XP. Vai pegar 10 XP. Beleza. Temos aqui o nosso Ender Crystal. Claro que a gente precisa de dois. E eu tenho... Onde é que tava?
Eu tava com outro survival comigo. Onde é que eu botei? Voltei aqui, galera. Achei o outro tubinho de survival, tá? Eu tinha deixado sem querer lá no baú, na caverna lá da Medusa, na nossa farm. Na XP farm lá. E, bom, tá aqui o outro Ender Vibrant Crystal. Mas ele os 10 ali que tá mostrando XP não é 10, é 1, porque eu tava com 66, ainda tô com 65. Não sei agora, eu achei que era 10 mesmo. 10, 10, tipo, 65 é pra 55, né? Mas bom, que bom que não foi. A gente não desperdiçou energia e tá tudo certo. Bom, aqui eu deixei então pronta a receita com as outras coisas que a gente precisa: elétrico steel, que eu já ensinei pra vocês, fuse de quartz também. O Octadict, beleza. E aí a gente coloca aqui o Ender Crystal e o Ender Resonator. E temos aqui dois dimensional transceiver. Beleza, galera. Agora a gente tem que fazer a colocação e configuração do dimensional transceiver. Então, obviamente que um vai ficar aqui na nossa saída de energia, né? Conectada com a nossa bateria. Tá um pouco bagunçado isso daqui, mas tá tranquilo. Deixa eu ver um negócio aqui. Esse aqui tá cheio. Esse aqui tá cheio. A gente tá vindo com a energia primeiro. Eu não quero que debugue aqui nas coisas. Então eu vou colocar em cima aqui do Redstone Cell aqui, tá? Vou colocar um dimensional transceiver aqui. Então eu vou configurar a saída dele por baixo aqui. Ele vai receber energia, né? Tá, vai receber energia. Deixa eu ver se agora eu tenho que configurar a Energy Cell na parte de cima enviar energia. Pronto, agora vocês veem que o dimensional transceiver ele já está perfeitamente carregado, porque tá com a luzinha ali, com aquela animação roxa ali. Quer dizer que ele já está com energia, ó. Ele está com um local buffer e o buffer que ele vai enviar ou receber energia também. Então já a energia está aqui pronta para ele enviar pro outro Tesseract ou para uma máquina, alguma coisa assim, né? E agora a gente tem que configurar então aqui a parte de energia, né, que é aqui. Então esse, vamos dar um nome aqui, pode ser, não é, Power 1, tá? Vamos adicionar. Então ele vai ser o canal, que a gente tem que adicionar o canal Power 1, que eu vou chamar assim, e esse dimensional transceiver aqui, ele vai enviar energia, né? Então, beleza. Acho que é isso aí. E a gente tem que agora colocar um outro dimensional transceiver lá no spawn. Então a gente se encontra lá. Boa, galera, voltei aqui então na nossa farm de madeira, que está parada aqui no momento, como vocês podem ver, mas nem é por falta de energia, porque o Jack trouxe uma cell cheia para cá. Agora está parada porque tá sem espaço, porque ele encheu aqui esse barrel com a madeira aqui normal e ele está não está colocando mais em nenhum lugar, né? Então a gente precisa colocar aqui em outro. Só que eu tô sem esconduíte agora. Bom, vou botar manualmente só para ir para farm voltar a funcionar aqui. Depois tem que fazer, na verdade, uns upgrades de barrel, que eu já até ensinei pra vocês, né, no vídeo, como fazer upgrade lá. Tem que fazer mais aqui dos upgrades pra colocar em todos os barrels aqui. Só que aqui, eu tô querendo, como aqueles upgrades são um pouco chatos de fazer, porque precisa de um monte e repetido do mesmo item, né, eu tô querendo automatizar. Então, como a gente tá aqui no processo de deixar tudo meio que automatizado mesmo, eu vou esperar pra começar a automatizar as coisas e mostrar pra vocês em vídeo e tal. Então, agora começou a funcionar de novo, porque tá vazio. Deixa eu tirar
Essas coisas aqui eu vou ter que começar a jogar um pouco fora, assim, porque tem demais. Por enquanto eu vou botar aqui, mas depois eu vou começar a jogar um pouco fora também. E desliguei a farm aqui então um pouco pra gente mexer aqui direitinho, tá? Pera aí. Então tá. Bom, o Jack colocou uma Energy Cell aqui que estava carregada, mas, né, isso aqui vai descarregar rapidamente. E pra gente não ter problemas de ter que ficar recarregando manualmente essa célula, eu vou colocar aqui o nosso dimensional transceiver. Então, vamos configurar a primeira saída aqui. Aqui vai ser enviar, né? Ele vai enviar a energia. Aqui tá azul, tá? Pra receber. Beleza. Não, aliás. Enviar é laranja. Não, mas aqui tá receive. Acho que esse dimensional transceiver funciona um pouco diferente, mas bom. Vamos colocar aqui então, ó, o nosso canal, Power 1. Agora, nesse dimensional transceiver, vai receber energia. Então, ó, ficou roxinho. Beleza. Tá funcionando agora. Acho que ele não está passando energia corretamente. Então. Ah, tá, olha só. Entendi agora o negócio do laranja. É porque tinha assim, ó, o laranja, que a cor, tipo, laranja, ele push, é empurre, né? No caso, ali tá escrito ali embaixo, push. Mas ele tá marcando aqui o receive, mas por quê? Porque ele, na verdade, ele tá empurrando o que ele recebe. O que que ele recebe? Energia, entendeu? Então, por isso. Então, o que ele recebe, ele vai soltar por aí. É que tá meio que invertido, mas ainda faz sentido. Tipo, se ele tivesse aqui azul, é que ele tá recebendo algo que ele vai enviar para outro dimensional transceiver, por exemplo, entendeu? Tá certo. Ele tá empurrando o que ele tá recebendo. E aqui agora nós abastecemos de energia aqui o nossa Redstone Energy Cell. Bom, tá tranquilo. Então agora é questão de desligar e ligar a máquina aqui pra ir funcionando conforme necessidade. Eu vou deixar desligado por enquanto, porque eu preciso fazer os upgrades e tal. Então eu não vou deixar a máquina ligada sem necessidade também. Se eu não vou ter espaço depois para guardar madeira. Então, depois quando tiver os upgrades prontos, tudo mais, a gente liga mais um pouco essa máquina para acumular mais madeira pro pessoal eu poder usar à vontade também, né? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido aí esse vídeo, que tenham entendido direitinho como é que funciona aí o Dimensional Transceiver. Na verdade, ele funciona para outras coisas também, até eu esqueci de falar, que ele funciona para itens e líquidos também. Então, mas funciona da mesma forma, entendeu? Só que aqui, em vez de ser a energia, você vai conectar outra coisa nele, um baú para enviar itens ou um cabo ligado a tipo um tanque de água para energia, e a gente vai usar ele para isso no futuro. Então, por isso que eu não vou entrar em detalhes hoje, mas acompanhem a série que com certeza vocês vão ver eu usar isso no futuro. Então é isso, galera. Não se esqueçam de deixar o like para estar apoiando a série e o vídeo. Desculpem aí o problema do FPS e do atraso, mas ainda assim espero que vocês tenham curtido o vídeo. Um abraço a todos e nos vemos no próximo.